Figueira? Boa noite, soldado Bueno, tático bravo, segunda Sierra Alcântara. Soldado Bueno, nesta noite de sexta-feira foi detido dois elementos em uma motocicleta e posteriormente vocês acabaram encontrando mais uma certa quantidade de maconha. Como que foi essa situação e como foi essa abordagem, Bueno? Na verdade a equipe estava em patrulhamento de rotina aí na área da Araucária aí, e avistou uma motocicleta, tudo suspeita, e resolvemos fazer abordagem aos mesmos. E com os indivíduos foi encontrado aí três tabletes de substância, aparentemente maconha, aí dentro de uma mochila. Daí foi dado voz de prisão nos mesmos, né? E aí posteriormente fomos até a casa dos indivíduos ali, onde foi encontrados mais seis tabletes de substâncias, aparentemente maconha, aí, totalizando aí um total de 5,214 kg de maconha. Com eles foi apreendido uma mulher. Parece que ela também tem passagem já pela polícia, confere, Bueno? Exatamente, um dos indivíduos aí há pouco tempo aí já esteve preso também por disparo de arma de fogo aí. E também, juntamente com ela, né, que é a esposa dele, já também estava na casa, também sabia do tráfico de droga local lá, e também vai ser encaminhada junto até a DP aí para serem tomadas as providências. Qual foi o total de maconha apreendida com esses três indivíduos? O total deu seis tabletes de maconha, com 500 e poucas gramas cada um, total de 5,214 kg de maconha. Essa motocicleta seria produto de furto ou é uma motocicleta legal, quente? A princípio é quente essa motocicleta, é da mulher que tá detida, e quem estava com ela era o marido dela, mas a princípio é motocicleta quente, não é produto de furto, não é do outro. Ok, obrigado, Bueno.